4. Tá lá do Brasília. Você perdeu o contato dele. Esse é o Brasil da hipocrisia, dos ricos, cada vez mais ricos, né? A situação do nosso país, do cidadão brasileiro, como é que fica? Eu pergunto a vocês, governo de Brasília, não tem vergonha na cara, não criar emprego e viver a situação dessa. Valeu, muito obrigado.